Maria, tu és a vida pra mim, minha alegria, amor, sofrimento, tudo é teu. Maria, eu sei, tu queres meu sim. Sei que tua força de amor me conquista, me leva a ti. Maria, te dou para sempre o meu coração. Te peço amor que não passa jamais. Comigo estarás, guiando os meus passos no mundo. O teu paraíso darás a toda a humanidade que busca a paz. Maria, para sempre contigo estarei, em cada momento sofrendo ou cantando, te amarei. Seguindo os teus passos, serás para mim luz que ilumina as noites da alma, os dias meus. Maria, te dou para sempre o meu coração. Te peço amor que não passa jamais. Comigo estarás, guiando os meus passos no mundo. O teu paraíso darás a toda a humanidade que busca a paz. E é com muita alegria que queremos saudar a todos, desejar uma santa noite. E que alegria podermos nos reunir aqui para mais esse encontro com a nossa mãe. E que alegria maior ainda poder iniciar esta noite dizendo: Maria, te dou para sempre o meu coração. E te peço amor que não passa jamais. Comigo estarás, guiando os meus passos no mundo. O teu paraíso darás a toda a humanidade que busca a paz. Maria, eu te dou para sempre o meu coração. Como é bom colocarmos esse nosso tesouro, que é o nosso coração, nas mãos de Nossa Senhora. E já nesta segunda-feira, né, nesse início de semana de trabalho, de tantos compromissos, tantos afazeres, já iniciar confiando tudo a Nossa Senhora e nos alegrarmos por esta presença. Hoje, não é, quando, antes de vir para o programa, nós nos recolhemos um pouco e rezamos para saber aquilo que Nosso Senhor quer comunicar a cada um dos seus filhos, não é, aqueles que estão conosco no Rosário, para realmente poder falar palavras inspiradas pelo Espírito Santo, não é, não darmos de nós mesmos, mas sim dar Deus às pessoas. E me vinha um desejo tão grande de rezar com os senhores, de colocarmos realmente nessa oração, não é, em uma súplica, em uma intercessão por toda a igreja, não é, que está sofrendo tantos combates, e nós sofremos juntos com a igreja porque somos igreja. Antes de iniciarmos o programa, estávamos partilhando um pouco aqui no estúdio, né, e falando sobre... Eu dizia, dá vontade de não abrir mais nenhuma página da internet, não ver nenhuma rede social, porque são tantas notícias desagradáveis, são tantas frentes nas quais nós estamos sendo combatidos diariamente, nas escolas, nas faculdades, nos vários locais de trabalho, não é? Uma mídia toda arquitetada, organizada para tirar a fé das pessoas, Deus das pessoas, e é tanta notícia que vem como, né, uma onda que vai derrubando tudo. Mas nós ficamos com a palavra de Nosso Senhor, que diz: as portas do inferno não prevalecerão. Nós ficamos com a palavra de Nossa Senhora, que diz: por fim o meu imaculado coração triunfará. E aí isso nos renova, isso nos dá alegria, mas também temos, como filhos de Nossa Senhora, ouvir os apelos dela e diz: é preciso que rezem, é preciso que rezem muito, é preciso que se sacrifiquem, é preciso que estejam unidos a mim neste momento. E enquanto pensava nesse programa de hoje, recordei-me de um sonho profético de Dom Bosco, né, fundador da congregação salesiana, onde ele via a igreja representada como um navio,
sendo atacada por vários outros navios inimigos, e de repente ele via duas colunas que protegiam a igreja, e uma delas era exatamente a Santíssima Virgem Maria, que protegia a igreja. A Santíssima Virgem Maria é quem nós temos que recorrer, que nós temos que chegar junto dela, perto dela, e nos colocar mesmo em seus braços, dizer: Mãe, nos socorre. Mãe, intercede por nós. Fica conosco nestes momentos, nesses tempos tão difíceis. E aí me lembrava da ladainha de Nossa Senhora. Quando nós invocamos Nossa Senhora sobre tantos títulos, e esses títulos parece que foram crescendo dentro de mim, comecei a rezar com a ladainha, não é? Mãe admirável, auxílio dos cristãos, e essa oração foi crescendo e me dando tanta alegria. Eu falei, eu vou chamar hoje, não é, todos aqueles, os nossos amigos que estão conosco no Rosário, para juntos intercedermos por este mundo, por este país, por esta cidade, pelo seu bairro, sua rua, sua casa, sua família. Não é, São Padre Pio, quem celebramos nessa última sexta-feira, grande solenidade para nós, receditas também, celebrar São Padre Pio, nosso baluarte. E tinha uma devoção toda especial à Nossa Senhora. E ele usava o rosário como essa arma. Dizia: nada, não existe nada no mundo que não possa ser alcançado pela força do rosário. E você já iniciou a recitar o seu rosário? Já começou a colocar fé nessa oração tão potente? Eu convido você hoje a renovar essa devoção à Nossa Senhora. Sabe, aí nós vamos ficando firmes na caminhada, dizendo: se o mal está aparentemente, eu não sei nem se aparentemente, mas se o mal cresce tanto, em algum momento Nossa Senhora há de dar um basta nisso. Mas não podemos ficar de braços cruzados, aguardando que Nosso Senhor dê um basta. Nós precisamos estar como agentes que fazem uma diferença, como filhos fiéis, filhos do Rei, que defendem aquilo que amam, a igreja, atacada por dentro e por fora. E precisamos ser fiéis, e para isso, instruídos por Nossa Senhora, porque senão até nós ficamos cegos também. E já não podemos nos contar como salvos, não é? Porque é exatamente aquele que está de pé que pode vir a cair. E nós precisamos estar vigilantes, guardando esse tesouro, guardando a nossa fé, recorrendo a Nossa Senhora, fazendo nossa adoração santíssima. Não é? Pelo menos uma vez por semana, o quanto você puder, participando do santo sacrifício da missa, com a frequência também, o máximo que você puder, sendo fiel ao seu rosário, enfim, se colocando nos braços de Nosso Senhor. Porque senão seremos engolidos. Porque o investimento do mal é alto, mas o investimento de Nosso Senhor é muito mais alto. Ele deu todo o seu sangue, deu seu corpo, ele deu-se inteiramente por nós. Então por isso eu convido você a rezarmos juntos nessa ladainha de Nossa Senhora, a nos colocarmos diante de Nossa Senhora, a nos colocarmos diante dela, e realmente com esse coração confiante. Coloque-se agora como realmente esse soldado em ordem de batalha, também como um filho junto à sua mãe, e vamos rezar juntos essa ladainha. Que cada título de Nossa Senhora que nós invocarmos aqui possa ir dando uma alegria no seu coração, possa ir renovando a sua confiança. Que esse avanço do mal não lhe assuste, que esse avanço do mal não lhe faça recuar. Tem muitos católicos que nós vamos encontrando que estão aos poucos perdendo a esperança. Não percamos a esperança, a fé, a confiança. Nosso Senhor disse: as portas do inferno não prevalecerão. Mas, irmãs, estão matando muita gente. São os nossos irmãos mártires derramando sangue, seguindo o caminho do Cordeiro. Nós não podemos nos calar, nós não podemos nos acovardar nessa hora tão decisiva. E a Nossa Senhora, no movimento sacerdotal mariano, né, do Padre Gobbi, que diz que, numa das mensagens, agora, perdão, não recordo exatamente qual das mensagens, fico devendo para um próximo programa, que ela diz que vai se utilizar desse aparente triunfo do mal para, enfim, dar-se o triunfo do seu imaculado coração.
Quando o inimigo de Deus pensar que enfim venceu, será surpreendido por uma ação extraordinária do Imaculado Coração de Maria, do Sagrado Coração de Jesus. E nós veremos esse triunfo. E cantaremos esse triunfo. Celebraremos esse triunfo. Por isso, vamos então rezar com fé essa ladainha, colocando este mundo, todo este país, essas eleições que se aproximam, que Nosso Senhor possa realizar um verdadeiro milagre no coração dos nossos governantes, no coração daqueles que estão disputando também essa eleição, que possam ter uma experiência com a misericórdia de Deus, que possam estar conscientes de tudo aquilo que terão que prestar contas a Nosso Senhor. Então vamos juntos rezar. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. Santa Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, rogai por nós. Mãe de Cristo, rogai por nós. Mãe da Igreja, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe Puríssima, rogai por nós. Mãe Castíssima, rogai por nós. Mãe Sempre Virgem, rogai por nós. Mãe Imaculada, rogai por nós. Mãe Digna de Amor, rogai por nós. Mãe Admirável, rogai por nós. Mãe do Bom Conselho, rogai por nós. Mãe do Criador, rogai por nós. Mãe do Salvador, rogai por nós. Virgem Prudentíssima, rogai por nós. Virgem Venerável, rogai por nós. Virgem Louvável, rogai por nós. Virgem Poderosa, rogai por nós. Virgem Clemente, rogai por nós. Virgem Fiel, rogai por nós. Espelho de Perfeição, rogai por nós. Sede da Sabedoria, rogai por nós. Fonte de Nossa Alegria, rogai por nós. Vaso Espiritual, rogai por nós. Tabernáculo da Eterna Glória, rogai por nós. Moradia consagrada a Deus, rogai por nós. Rosa Mística, rogai por nós. Torre de Davi, rogai por nós. Torre de Marfim, rogai por nós. Casa de Ouro, rogai por nós. Arca da Aliança, rogai por nós. Porta do Céu, rogai por nós. Estrela da Manhã, rogai por nós. Saúde dos Enfermos, rogai por nós. Refúgio dos Pecadores, rogai por nós. Consoladora dos Aflitos, rogai por nós. Auxílio dos Cristãos, rogai por nós. Rainha dos Anjos, rogai por nós. Rainha dos Patriarcas, rogai por nós. Rainha dos Profetas, rogai por nós. Rainha dos Apóstolos, rogai por nós. Rainha dos Mártires, rogai por nós. Rainha dos Confessores, rogai por nós. Rainha das Virgens, rogai por nós. Rainha de todos os santos, rogai por nós. Rainha concebida sem pecado original, rogai por nós. Rainha assunta ao céu, rogai por nós. Rainha do Santo Rosário, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós. E eu acrescento Rainha do Brasil, rogai por Rainha nós. Do Instituto Hesed, rogai por Rainha nós. Das nossas famílias, rogai por Rainha nós. Da nossa juventude, rogai por Rainha nós. Das nossas crianças, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E como não sentir o nosso coração renovar, a nossa esperança, a nossa fé ser renovada por todos estes títulos de Nossa Senhora. Não deixem que lhe roube esse tesouro precioso da fé. Na hora da tentação, na hora da provação, invoca Maria. Na hora dos combates difíceis, chega junto. Ou melhor, nunca saia de perto dela. Mas sobretudo nesses momentos difíceis, aproxime-se ainda mais. E eu convidaria então você agora para mais uma vez entoarmos essa canção, onde nós proclamamos: Maria, tu és a vida para mim. Minha alegria, amor, sofrimento, tudo é teu. Maria, eu sei, tu queres meu sim. Eu sei que a tua força de amor me conquista, me leva a ti.
Maria, para sempre contigo estarei. A cada momento, sofrendo ou cantando, eu te amarei. Seguindo os teus passos, serás para mim luz que ilumina as noites da alma, os dias meus. Vamos rezar cantando? Vamos nos colocar nessa oração intensa e incessante. Que muitos corações possam ser atingidos por esta nossa oração, a começar pelo seu, pelo meu, pelo nosso coração, mas que não se restrinja unicamente a nós. Mas que essa luz possa agora espargir, possa agora encontrar abrigo em tantos outros corações necessitados, perdidos. Que esta oração, feita através dessa canção, possa ir devolvendo a vista a tantos cegos da alma, saúde a tantos enfermos da alma. Vamos juntos agora com fé nos colocarmos em ordem de batalha junto com Nossa Senhora. Maria, tu és a vida pra mim. Vai proclamando. Minha alegria, amor, sofrimento, tudo é teu. Maria, eu sei. Tu queres meu sim. Tu queres meu sim. Sei que tua força. Sei que tua força de amor me conquista, me leva a ti. Maria, te dou para sempre o meu coração. Te peço amor que não passa jamais. Comigo estarás. Comigo estarás. Guiando os meus passos no mundo. Guiando os meus passos no mundo, o teu paraíso darás a toda a humanidade que busca a paz. Eu pediria agora às irmãs que pudéssemos repetir esse refrão. O sentimento que me vinha muito forte era de solidão. Algumas pessoas que ao ver essa onda avassaladora do mal vão se sentindo cada vez mais sozinhos. Um amigo da caminhada que cai, outro que se vai, outro que cansou, e assim vai se sentindo cada vez mais só nesse sim. Maria, tu és a vida para mim. Quando Nosso Senhor diz aquelas palavras tão fortes, e aí vai saindo os discípulos um a um, e ficam os apóstolos, alguns ali com Nosso Senhor, e Nosso Senhor olha à sua volta e diz: e vocês também não vão embora, não? E eles respondem para Nosso Senhor: para onde iremos? Só tu tens palavras de vida eterna. Ainda que muitos estejam abandonando o barco da igreja e pulando num mar que está revolto, num mar que não dá condições de sobrevivência, não. Abandonam a segurança do barco e se lançam no alto mar para morrerem afogados, envolvidos com tantas outras doutrinas falsas, com tantas mentiras, e abandonam a verdade e a segurança da Santa Mãe Igreja. Não resistem à tentação. Você que se sente sozinho, receba agora o alento de Nossa Senhora, o aconchego, o abraço de Nossa Senhora. E aí lembro, não é, de Chiara Lupe, que quando o bispo lhe diz, diante do pedido dela de consagrar-se, abraçando a vida celibatária, e ela, e diante daquele questionamento do bispo que diz: mas Chiara, você ficará sozinha? E ela diz: não, enquanto houver um sacrário no mundo, eu nunca estarei só. Vamos mais uma vez entoar esse refrão e acolher a presença de Nosso Senhor, de Nossa Senhora aí com você agora, dos anjos e santos, amizades espirituais. Aprende a fazer amizades espirituais, mas que sejam amizades que te salvem, que te levem para o céu. E ancorados nesses que dão segurança, você possa também lançar boias ao mar. Você possa também estender sua mão para salvar as pessoas que estão afundando. Mas sem perder, sem deixar-se levar por essa onda avassaladora do mal. Maria, tu és a vida para mim. Maria, tu és, A vida pra mim. Minha alegria, amor, sofrimento, tudo é teu. Maria, eu sei, tu queres meu sim.
Sei que tua força de amor me conquista, me leva a ti. Maria, te dou para sempre o meu coração. Te peço, amor, que não passa jamais. Comigo estarás, guiando os meus passos no mundo. O teu paraíso darás a toda a humanidade que busca a paz. Maria, para sempre contigo estarei. A cada momento, em cada momento, sofrendo ou cantando, te amarei. Te amarei. Seguindo os teus passos. Seguindo os teus passos. Serás para mim. Serás para mim. Luz que ilumina as noites da alma. Luz que ilumina as noites da alma. Os dias meus. Para finalizar. Maria, te dou. Para sempre. Para sempre o meu coração. Te peço, amor, que não passa jamais. Comigo estarás, guiando os meus passos no mundo. O teu paraíso darás a toda a humanidade que busca a paz. E embalados por Nossa Senhora, vamos acolher então as suas intenções, né? As intenções que você nos mandou aí com nossa irmã Maria de Fátima. Vem trazer as intenções deste povo guerreiro que reza conosco. Boa noite para todos. Agradecemos a cada um que está participando do nosso programa. E vamos oferecer este santo terço pela cirurgia de Lourdes, pela saúde e cura de Gilberto, por Clara, por Vitória, pela saúde de Keila Cristina, pelo casamento de Luciana, por Kátia Reginda, Pedro e sua família, por Maria de Lourdes, que está com câncer, por Tiago Ramos, Marcos Júnior, pela cirurgia de Fernando, que Fernando irá se submeter, por Emanuel Gomes, Tatiana Xavier, por Cecília, que nasceu hoje, por Leandro, José Gomes Melo, Fernando Gomes, por Noêmia, pela proteção de Mateus, Vitor e Rafael, pela cura de Kerson, pelas famílias, pelos desempregados, pelos enfermos e por todas as intenções do Imaculado Coração de Maria. Estão acolhendo essas intenções e tantas outras que estão aí no seu coração, né? Tantos outros que estão conosco nesse rosário, que não nos enviaram suas intenções, mas estão aí colocando com fé. Nós queremos confiar tudo isso ao Imaculado Coração de Nossa Senhora. Então vamos invocar com fé a Trindade e que este rosário seja uma fonte de muitas bênçãos para todos os vossos filhos, ó Mãe. Pelo sinal da Santa Cruz, livre-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Em honra ao nosso glorioso Pai, São José,
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus o salve, Virgem, Filha de Deus, Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus o salve, Virgem, Mãe de Deus, Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus o salve, Virgem, Esposa do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus o salve, Virgem, Templo e Sacrário da Santíssima Trindade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. E nesse primeiro mistério, nós vamos contemplar o anúncio do anjo. O sim de Nossa Senhora, a encarnação do Verbo. Que esse sim de Nossa Senhora possa ecoar na nossa vida. Esse sim sem restrições, sem condições a Deus. Vai entregando agora também todos aqueles que se confiaram às suas orações, todos os teus familiares, teus parentes, teus amigos, todos aqueles que nos encontram, que nos pedem, que rezemos por suas necessidades, que recebam agora os frutos, as graças oriundas desta nossa oração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. E nesse segundo mistério, nós contemplamos a visitação de Nossa Senhora, a sua prima Santa Isabel. Que possamos aprender de Nossa Senhora, na contemplação deste mistério, a caridade, o serviço generoso aos nossos irmãos e irmãs. A palavra de Deus já nos questiona sobre esse amor a Deus que deve traduzir-se no amor aos irmãos e irmãs. Que Nossa Senhora nos ensine o amar de Deus. A amar Deus como Ele deseja ser amado. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. E nesse terceiro mistério, nós contemplamos a alegria do nascimento do menino Jesus na pobre gruta em Belém. E possamos, nesse mistério, fazer um breve exame de consciência.
brevíssimo exame de consciência. Se realmente estamos dando as condições necessárias para que Nosso Senhor nasça todos os dias em nossos corações. Que Nosso Senhor nos dê a alegria do Seu nascimento nas nossas relações. Nas nossas relações em casa, no trabalho. Se estamos dando um testemunho. O testemunho de quem realmente carrega Nosso Senhor dentro de si. Como está sendo o nosso testemunho desde atos tão simples. Talvez uma postagem nas redes sociais. Será que estou dando testemunho desse simples ato? Num diálogo, no intervalo do almoço com os colegas de trabalho. Estou dando testemunho de quem carrega Nosso Senhor dentro de si. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. E nesse quarto mistério, nós contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo e o rito de purificação da Santíssima Virgem Maria. E supliquemos agora a Nossa Senhora que venha purificando o nosso pensar, que venha purificando o nosso falar, o nosso enxergar, o nosso sentir,
Que Nossa Senhora venha nos purificando de tantas impurezas por causa do contato com tantas coisas más. Porque enxergamos tantas coisas impuras, porque entramos em contato com toda uma obra do inimigo. E esse contágio, esse veneno que nós vamos inoculando, que nós vamos absorvendo, possa agora ter toda a sua ação impedida, sua ação anulada em nós, por intercessão de Nossa Senhora. Que possamos combater os maus pensamentos. Quando vier os maus pensamentos, pensemos em Nossa Senhora. Os julgamentos sobre os nossos irmãos e irmãs. Satanás investe tanto nisso para que julguemos os nossos irmãos, para que pensemos mal, para que apreciemos de maneira deturpada as situações, que enxerguemos errado e tomemos a mentira por verdade. Que Nossa Senhora venha agora purificando nosso pensar, nosso enxergar, nosso sentir, nosso falar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém.
E nesse quinto mistério, nós contemplamos a perca e o encontro do menino Jesus no templo, em meio aos doutores da lei. Nosso Senhor, que naquele reencontro com Nossa Senhora e São José, diz uma frase tão importante para a nossa meditação. Não sabeis que devo ocupar-me das coisas da casa do meu Pai? Que possamos meditar, refletir também sobre com o que nós estamos nos ocupando. Senão com as coisas do alto, senão com os assuntos eternos que não passam. Como nós dispensamos força e energia por tudo aquilo que é transitório, esquecemos de dispensar também força, trabalho, energia, luta, suor, também com aquilo que não passa, com aquilo, com o bem da nossa alma e de tantos que necessitam do nosso auxílio. Devo ocupar-me com as coisas de Deus, com as coisas do alto. Devo dar as minhas primícias para Deus. Esse é um dever não apenas dos consagrados, religiosos, sacerdotes, mas de todo cristão. Não dar a Deus o resto do seu tempo, o resto do seu dia, o resto das suas energias, o resto, o que lhe sobra, não, mas dar a Deus as primícias, o melhor que você tem, o melhor de você, dar, ofertar a Deus. Pater noster, quae es in celis, sanctificetur nomen tuum, advenire in tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulheribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Glória Patri et Filio et Spiritus Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo. E para mais vos agradar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E vamos finalizar este nosso rosário suplicando a bênção de Nossa Senhora. Dá-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem. Dá-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem. Penhor seguro do sumo bem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Então, caríssimos irmãos e irmãs, unidos conosco neste rosário com Maria, nós queremos agradecer, né, por mais este dia, essa participação dos senhores conosco, por, né, se fazer presente nesse rosário, né, para juntos entoarmos nossos louvores à Nossa Senhora. Todos vocês que estiveram aí nas redes sociais conosco, nossa gratidão, né, por rezar junto conosco este rosário. E também, não é, queremos ofertar também, colocar à sua disposição, não é, esse belíssimo trabalho da nossa Madre Kelly, o CD Minha Mãe, que vai lhe ajudar muito a crescer na intimidade com Nossa Senhora. Não é, belíssimas canções aqui, como o Regaço Acolhedor, não é, tão conhecida essa canção por cada um de nós, o Perfeito Louvor, Maria Imaculada, enfim. Temos aqui 17 faixas, né, 17 canções que vão lhe ajudar a crescer na intimidade com Nossa Senhora, a rezar com Nossa Senhora. Né? Você pode estar também presenteando alguém com este belíssimo trabalho, pode estar fazendo seu pedido através do site, né, da Livraria Imaculada, já está aí. E também você, né, pode também se dirigir a alguma das nossas lojas, Centro e Aldeota, que vocês que moram em Fortaleza, ou fazer o seu pedido, você que mora distante, através do site da Livraria Imaculada. Queremos também pedir a sua contribuição para essa obra de evangelização, não é, partilhar os dons que Deus lhe dá, não é, de maneira generosa conosco. Precisamos da sua doação, do seu auxílio, para que possamos aumentar ainda mais o alcance dessa obra de evangelização e manter também todos os custos que nós temos, não é, para continuar nessa evangelização. Está aí os dados, não é, da nossa conta, para que você possa estar fazendo o seu depósito, enfim, enviando a sua ajuda, que será muito bem empregada, né, muito bem investido essa ajuda, essa contribuição que você irá nos fazer. E Deus lhe recompense por todo o bem que nos faz, por todo o bem que faz a esta obra do coração de Deus. Então, santa noite a todos, Deus abençoe, e amanhã nos encontramos aqui para mais um Rosário com Maria.